aí, galera, mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui, pessoal, trazendo pra vocês mais um vídeo de Minecraft aqui. E hoje é um comando muito legal, que você consegue virar um tubarão no Minecraft, galera, sem precisar instalar nenhum mod. O que você vai precisar é de um comando de bloco, certo? E também copiar esse comando que eu vou estar deixando aí na descrição. Você copia esse comando pra dentro do seu comando de bloco e coloca um bloco de redstone do lado. Meu Deus, vai começar a formar toda essa... esse sisteminha aqui, né, de comandos bloco. E outra coisa que você vai precisar também, galera, é baixar uma textura, que eu também vou estar deixando na descrição, que é essa textura Dragon Shark RP, né? E basicamente com isso você consegue virar um tubarão aqui no Minecraft. Quando você ativar todo o comando, vai aparecer esse tubarão aqui no seu inventário, certo? E à medida que você for andando, o seu tubarão vai mexendo, ele tem até uma animaçãozinha, olha que maneiro, galera. Ele vai mexendo, ele fica parado, e dentro da água ele tem algumas habilidades bem legais. Mas só mostrar aqui pra vocês como funciona. Basicamente, você só vira o tubarão quando você segura ele, esse tubarão na sua mão, né, que você acaba virando um tubarão. Deixa eu passar aqui pro Game Mod Zero e mostrar as habilidades que você tem com ele. Quando você fica fora da água, vocês podem ver que meu coração ali, ele tá com envenenamento, né? Ele tá verde, porque é como se o tubarão tivesse tomando dano fora da água. Mas quando ele retorna pra água, tudo volta ao normal. E aqui nós temos visão noturna, respiração dentro da água e invisibilidade. E pessoal, quando nós atacamos lulas ou até outros players como em forma de tubarão, olha que maneiro que acontece. Sai meio que essas partículas vermelhas como se fossem sangue. Muito maneiro, cara. Além do mais, que ficou bacana demais todo esse movimento, né, que o cara deu pro tubarão. Olha que legal, parece que realmente o tubarão está nadando dentro da água. E fora também que essa textura, ela transforma alguns dos mobs do Minecraft em pirata, como por exemplo o esqueleto e o zumbi. Se a gente spawnar eles aqui dentro do Minecraft, eles vão ser piratas, galera. E você pode utilizar isso em forma de tubarão para se divertir aí no seu mundo. Cara, eu fico impressionado com tudo que esse pessoal consegue fazer usando apenas command blocks aqui no Minecraft. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se tiverem gostado, não esqueça de deixar um gostei. Lembrando que tudo pra virar um tubarão vai sair na descrição, certo? Que é a textura e o comando. E é isso, galera. Valeu e fui! Tchau!